Fala pessoal, bom demais? Galera, eu tô com uma planta aqui hoje, as Zamelcuca. Eu tenho dela aqui em vaso, né? Eu tô plantando esse outro aqui para fazer esse vídeo para vocês, mostrar para vocês a mistura da terra que eu fiz para plantar a minha, né? A mistura correta. E uma outra coisa, tão importante quanto a mistura, vou mostrar para vocês ali que tem um ingrediente que você coloca, vai ajudar ela demais, porque eu tenho certeza que muitas pessoas aí plantou e a folha dela caiu, ela começa a cair as folhas, né? Cai esse o talo inteiro aqui. Eu até trouxe um talo para mostrar para vocês uma coisa nele. Porque essa planta tem uma característica muito interessante. Vamos fazer o seguinte, vou falar durante o vídeo, tá bom? Confere o vídeo aí. É isso aí pessoal, essa aqui é a Zamelcuca. Essa planta aqui, ela é da família Araçai, ela é da família do Antúrio. Antúrio, copo de leite. Tem um no mato que eu conheço dessa família, que dá uma flor dura muito bonita. Depois vou pegar uma imagem dela para vocês. Ah, o passeio que eu fiz na Serra dos Alves, né? Tem essa aqui, a Zamelcuca aqui, ó. Tem uma da família dela que dá uma folha longa, que eu mostrei no meio do mato o tempo todo. Ali tem uma samambaia e uma dessa família aqui, eu não mostrei para vocês a flor lá. Essa planta tem uma característica muito peculiar. Ela gosta de sombra. Sombra, meia sombra, debaixo de árvores ali, floresta tropical, né? Ela gosta de ambiente tropical, jardim tropical. Então ela não gosta de sol direto. Você vai queimar ela se você deixar no sol direto. Agora tem um outro perigo. Aí que mora o perigo. Quando você coloca ela na sombra... Vou explicar uma coisa para vocês, eu até trouxe uma folha aqui, ó, de um vaso que tava, eu passei perto de um vaso que tinha ela caída, eu falei assim, ó, deixa eu levar para fazer um vídeo, vou mostrar de uma coisa que essa planta, um perigo dela. Vou mostrar para vocês como fazer um substrato para ela para não morrer. Eu creio que muita gente plantou e ela foi caindo as folhas, pingando as folhas. Por que que acontece? Ela perde a folha aqui no talo, ó. Ela perde aqui, o que é o lugar onde que ela perde. O que que acontece com essa planta? Como ela gosta de local sombrio, as pessoas produzem substrato para ela, substrato que para muita água. Isso é um erro. Você tem que fazer um substrato que drena rápido, um vaso que drena rápido. Se colocar pratinho, coloca a calça ali para não deixar o solo rico em água. Não pode ficar muito úmido não, porque ele é muito sensível à bactéria de solo. Então é uma planta assim, olha. Se você deixar ela com substrato levemente seco, igual tá aqui, ó. Você rega ela duas vezes por semana aí, três vezes por semana no máximo. E deixa ela com o substrato levemente seco assim, ó. Ela vai ficar bonita assim, ó. Aqui é uma folha que tá aqui, viu, pessoal? Não é um apodrecimento da base da planta, não. Aqui, ó. Olha, a planta tá saudável, bonita. Você não pode deixar ela muito molhada. Ok? Vou ensinar uma outra coisa. Você tá vendo essas folhinhas que tá no meio aqui? Depois explicar para vocês o que que é. Não foi eu que coloquei. Tá aqui no vaso, ó. Essa planta que eu comprei lá na Mil Flores. Vou explicar para vocês por que essas folhinhas estão enfiadas ali dentro. Um outro segredo da Zamelcuca. Você vai pegar essas Zamelcuca quando você plantar lá. Você não vai deixar nesse substrato que você comprou lá na floricultura. Não pode deixar. Porque geralmente ele é estéreo. Ele vem esse substrato preto aqui. Ele não tem nutriente nenhum. Ele é um substrato que os produtores utilizam ele para não ter fungo nem bactéria nelas. Não atacá-las. Então ele joga aqui, fecha irrigação aqui. Irriga a planta absorve água com nutriente e pronto, depois seca aqui, não fica bactéria e não mata ela. Eles não são burros não. Vou deixar então nesse material, Marcelo. Deixa não, não vai ter nutriente nenhum pra ela, daqui a pouco ela vai ficar feia. Disso aqui ela vai só mufinando, mufinando, murchando, murchando, ficando com os galhos fininhos e fica feia, você peça a Zamelcuca. Planta ela, troca o substrato dela. Agora, vou mostrar pra vocês um substrato que você vai produzir pra não dar isso aqui, ó. Essa bactéria aqui, ó, essa bactéria fica de excesso de umidade, ela é muito sensível. Então, vou mostrar para você o substrato top aqui que eu vou fazer, com uma receitinha muito legal. E se você colocar prato de vaso, porque se eu pego essa planta, eu vou colocar no lugar de sombra, não é lá no cantinho da sua casa? Aí você acaba colocando prato para não sujar o chão. Se você colocar prato, coloca um calço entre o prato e o vaso, para não deixar a água do prato ficar passando para ela. A não ser que você rega ali uma vez por semana, tá bom? Fica de olho nela, se ela começar a murchar esse pseudobulbo dela aqui, ó, esse caule grosso que ela tem. Aí você joga água, mas joga água uma vez ali, você viu que restabeleceu o caule, não precisa jogar mais não, tá bom? Fica essa dica na hora da rega aí. Vou usar esse vaso aqui, pessoal, olha. Bem furado aqui, bem drenado. Vem lá, ó. Pra não parar a água dentro dele. Esse vaso que eu compro ele, eu faço o furo nele. Então aqui eu fiz o furo no fundo, né? Aqui, ó.
um palmo de largura, um palmo de altura. Posso usar um vaso maior? Top demais. Ela cresce muito, ela desenvolve demais. E eu vou mostrar para vocês uma outra coisa aqui. Como você faz ela encher o vaso? Fazer um vasca desse tamanho, lotadão também. Vou dar essa dica aí, tá bom? Vou pegar a terra aqui e vou mostrar para vocês a mistura legal para estar colocando nela. Pessoal, essa receita aqui, olha, não tem erro. Você vai pegar aqui, olha. Isso aqui é esterco, ele tem aparência de terra porque ele está curtido, ok? É esterco de boi curtido. Uma parte dele, uma parte de areia de rio lavada, aquela areia lavada que faz reboco. Uma parte de terra vermelha. Essa terra aqui não está muito vermelha, não porque é uma terra que eu pego superficialmente perto de um lote que pede casa. É, eu tiro em cima do lote lá, onde que pega muito fogo, né? Capim lá pega fogo. Aí acaba ficando com essa cor escura, mas isso aqui é terra vermelha. Terra vermelha, areia e você vai pegar também o esterco de boi. Uma parte de cada uma. A areia, galera, vai ajudar demais o solo a ficar drenável. Não parar água, que ela não pode parar água nela não. Parou água, ela vai morrer. Ela vai ter bactéria atacando o solo ali e ela vai morrer. Então, faz essa mistura que não tem erro. Vou misturar aqui agora, vou colocar no solo e eu vou mostrar uma outra coisa que você não pode fazer aqui para você não matar ele e não melá-la, ok? Pessoal, o que eu vou fazer aqui, olha? Eu vou tirar essa planta daqui. Olha a terra bonita que formou aqui, ó. Terra bem arenosa, bem macia mesmo, bem drenável. Olha que substrato top demais, né? Muito top. Pessoal, que agora eu vou tirar ela de dentro do vaso, ó. Vou virá-la aqui. Ela tá bem cheia. Tem que tomar muito cuidado que ela quebra muito facilmente. Eu tava pensando até destruir esse vaso. Eu acho que até vou fazer isso. Aqui, ó. Ele tá meio ressecado mesmo. Ele já trincou aqui na hora que eu segurei. Ó. Aqui, ó. Essa meucuca tem umas batatas nela. Né? Aqui, olha. Ela possui umas batatas, tá vendo aqui, ó? Essa batata que absorve água e sais minerais. Então, você não precisa irrigar muito, não, porque ela aguarda essa água aqui. Então, se você ficar jogando muita água, você estoura essas batatas. Aí, forma uma melação lá e a folha vai cair, que isso aqui apodrece. Ela já é própria para aguentar muito tempo sem água. Ela gosta de sombra, não excesso de água. Aqui, ó. Eu não quero esse material muito, não, porque esse material não tem nutriente para ela. Aqui no fundo, ó. Até que a raiz dela não tá muito embolada. Vou abrir aqui, ó. Tirar a raiz que tiver um pouco mais embolada para soltar a raiz nova. E abrir para dentro do substrato novo. Não pode deixar a raiz embolada no fundo do vaso, não. Tá vendo que agora ficou limpo, ó. Quer dizer que ela tava embolada, que ela tem que crescer para dentro do vaso. Aqui agora eu chego ela aqui, ó. Eu não posso jamais chegar à terra. Vou mostrar pertinho do vaso aqui. Vou mostrar para vocês até onde você vai colocar a terra nela. Vou até afundar um pouquinho mais aqui, ó. Nosso substrato ficou muito top, viu? Muito bom. Pessoal, aqui agora eu vou colocar o substrato até tampar as batatinhas só aqui, olha. Não vou tampar mais que isso, não. Você não pode chegar a terra até aqui em cima, não, ó. Senão ela mela essa região aqui, que ela não tem resistência à bactéria de solo. Ok? Centraliza a planta aí. Aqui, ó. É uma planta bem sensível. Toma muito cuidado na hora de replantá-la. As folhas dela quebram com facilidade, né? Ela é uma planta bem sensível. Aqui, ó. Vou espalhar aqui bem a terra, né? Para ela pegar só na região, tampando só a batatinha dela ali, ó. Só as batatinhas dela, ó. Aqui, ó. Vou colocar aqui também, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, dá uma leve apertada. Aqui é só para chegar no lugar que o substrato é bem fofinho, bem macio mesmo. Então, se eu aperto aqui, eu chego no lugar. Aqui, pessoal, ó, deixar só cobrindo as batatinhas dela.
folha para fora do solo. Não entra, não chega na bobeira de chegar a terra aqui não. É igual o pessoal faz com orquídea. Nossa, eu tenho vontade de fazer um quadro só, playlist só de orquídea. O pessoal tem um toque, chegar substrato aqui em cima, tampando os pseudobulbos. Você mata suas orquídeas, tudo. Eu vou começar a fazer vídeo. Vou mostrar umas orquídeas para vocês, ensinar vocês a cultivar, tá bom? Eu tive uma coleção, tive 80 espécies de orquídea. Depois eu desfiz porque eu tive que fazer faculdade. Eu não tive tempo de cuidar. Eu não tinha tempo, não. Depois eu vou fazer uma playlist só sobre orquídea. Galera, olha que planta linda. Olha que planta top. Muito bonita, né? Uma muda super bonita. Que agora, pessoal, o que eu vou fazer? Irrigar, urgente ele agora, para tirar o ar que está na terra, o excesso de ar que está na terra, porque o oxigênio que tem nesse ar queima a raiz da planta. Então tem que irrigar. Acabou de plantar aqui, não vai fazer a feira, não vai fazer alguma coisa, precisa estar pronta aqui, já tem água guardada nela, não vai morrer não. Não faça isso, você vai perder sua planta, não vai deixar ela tão bonita. Joga água aí que vai formar um lameamento em forma da raiz, não vai deixar a raiz ter contato com o ar do oxigênio. O oxigênio do ar que está imerso aqui, misturado no meio desse substrato, somente substrato macio. Joga água, irriga bem aí, primeira irrigação. Depois só daí uns 5 dias, 4, 5 dias que você vai irrigar suas hemelcuca de novo. Deixa no lugar de meia sombra, ok? Que ela vai drenar essa água aqui agora, vai drenar, né? Ela vai ficar seca, vai ficar no finalzinho do dia que eu vou irrigar. Daqui umas 2 ou 3 horas, ela vai estar drenada, né? E ela não vai guardar essa água, ok? Não joga muita água com essa hemelcuca, você vai matar ela. Por causa de bactéria. Ah, outra coisa, meninos. Olha aqui, olha. Você está vendo essa folha aqui? Vou explicar por que estava com as folhinhas enfiadas aqui. Você vai chegar aqui e vai fazer isso aqui, ó. Dá um like aí, que merece um like. Dá uma curtida por essa dica. Você pega uma folha dela. Digamos que você pega uma das folhas dela aqui e corta. Sacrifica uma folha só. Você vem aqui e faz isso aqui com ela, ó. Você vai rasgar. Você não pode cortar. Se você cortar, não rola. Não corta. Já fiz o teste. Você rasga ela assim, ó. E enfia ela aqui, ó. Enfia ela no solo aí, principalmente solo macio. E vai enfiando pro vaso afora. Por isso que você pode plantar num vaso o dobro do... O dobro do tamanho desse aqui. Na hora que você enfia ela no vaso aqui, ó. Você pega a pontinha dela, apoia o dedo aqui, ó. E faz assim, ó. Só aperta ali, ó. E chega ali, ó. Sabe o que acontece? Ela brota, forma novas hemelcuca. Novas hemelcuca. Por isso que aquele vaso estava cheio de folha aqui. E esse vaso foi plantado assim. Foi cheio de folha, saiu as mudinhas e formou essa planta bonita aqui, ok? Então pega a folhinha aí, ó. Cada folhinha dessa vai formar uma plantinha. Pensa bem? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zameucuca aqui, ó, que vai formar aqui. Aqui no brotar vai servir de adubo pro solo, tá bom? Então coloca no seu solo aí, para seu vaso encher. Essas folhinhas aqui, eu vou até plantar ali no... Vou plantar essa restante aqui nos vasinhos separados ali, para fazer as mudinhas. Para doar para um amigo, né? Doar para um colega e passar para alguém quando vier aqui, ok? Galerinha, mereceu esse like aí. Inscreve no canal caso você não for inscrito. Deixe seu comentário, seu pedido de vídeo, tá bom? Você vai jogar água aqui só quando você perceber que isso aqui está começando a ficar meio frisado. Meio assim, enrugado. É que tá faltando água. Aí você joga de novo. Vai encher as batatinhas lá dentro. Ou irriga aí uma vez por semana, tá pronto. E deixa no cantinho que pega pouco sol aí. A umidade do vaso dura bastante, porque não tem ali sol batendo ali, né? Só mesmo a falta de umidade de ar que acaba recolhendo essa água do vaso e tirando ela, tá bom? Galerinha, brigadão, valeu, espero que você tenha gostado. Espero que suas hemelcuca fiquem muito mais lindas que a minha, muito mais próspera que a minha. Que você faça bastante mudinha com ela aí, tá bom? Seja muito feliz com ela. Ok, brigadão, valeu, desculpa qualquer coisa e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.